Atenção, mobilização nível 4. Local, Torre Fisk. Fisk? Posso participar dessa festinha? Você sabe como são os advogados dele. Temos que seguir as regras. Poxa, Yuri, esperei 8 anos por isso. Quer mesmo ajudar? Vai pra Times Square. Parece que os caras dele estão tentando impedir meus reforços de chegarem à cena. Pode deixar. Tô chegando. Desculpa, é uma emergência. Alô? Parker? Cadê você? Temos que executar a demonstração pelo menos uma vez antes que o conselho chegue. Sim. Desculpa. Sim. Cuidando de um assunto pessoal. Eu vou chegar logo, prometo. Melhor terminar isso logo e voltar pro meu trabalho real. Parece que a Yuri chamou a cavalaria. Mande o caminhão. Dose fresquinha de sofrimento diário? Ficou aviso, minha mão tá mais pesada hoje. Atrás dele! Próximo!
comprometida com o risco. E você? Estamos prestes a entrar. Já chego aí. Tô doido pra ver a cara do Will quando você algemar ele. Sabia que o Fisk não desistiria assim. Trabalho hostil. Ativaram os elevadores! Pelas escadas! Eu prefiro algo mais direto.
Weatherman, situação. Indo para os andares de cima, torcendo para não ativarem os elevadores. Estão atacando os helicópteros. Parece que o Fisk tem homens armados em cada andar. Tá desesperado. E tá atacando com tudo que tem. Preciso encontrar ele e acabar com isso. Ainda não. Acabamos de pegar uma conversa. Estão apagando todos os dados. Precisamos de provas para prender ele de vez. Beleza, vou para a sala do servidor. Ligação da May. Melhor atender. Ah, oi, tia May. Que barulho todo é esse? Tô vendo um filme de super-herói. E aí? Só queria confirmar se o jantar de amanhã tá de pé. Com certeza. Olha só, eu preciso ir. Tá bom. Te amo. Também te amo. Inimigo, pra cima. Essa é minha vez. Spider-Man! Acaba bem pra vocês? Estoura, puta dele! Nem pensa em fazer isso comigo! Mas que frouxo! Mesmo que isso acaba bem pra vocês? Você já era! Por que você não morre? Vamos ao próximo! Tenho que achar a sala do servidor antes que não sobem provas. Se eu entrar por aqui, vão destruir as evidências. É melhor entrar de forma sorrateira. Achei. Ainda bem que eu não sou claustrofóbico. O Fisk pode ser um criminoso sujo, mas seus dutos de ventilação são bem limpos. Rápido, o jetcap está apagado. Não dá pra ir mais rápido. É tão bonitinho quando eles estão distraídos. Como tá indo? Quase lá. Só mais um minuto ou dois. Jack, você está ajudando?
minha senha. Spider-Man! Tenho ele longe. Aviso. Explosão total iminente. Que ordem é? Você ainda tá jogando. Achava que os caras de TI do meu último emprego eram grossos. Tenho que acessar o terminal antes que tudo suma. Vamos ver se a segurança deles é boa mesmo. Ah, esqueceram de atualizar o kernel. Escondido na sala do servidor? Que covardia. Até pra você. Falou o cara desesperado pra excluir o histórico. Depois de todos esses anos, você continua uma criança ignorante. Verdade, mas faz parte do meu charme, né? Maldito. Derrubem essa porta agora! Por ele! Destrua tudo! Olha sua volta! Eu insisto! Você já fez algo que realmente importasse? Bom, teve uma vez que eu peguei um chefão do crime arrogante e gordinho antes do café. Você vai ter um teste em mim! A escória que mantenho sob controle ficará livre! E isso será sua culpa! Foi uma longa jornada, Fisk. Tô quase triste por ver isso acabar. É apenas um começo. Bom, se prepara pro evento principal. Sem chance, camarada! Yuri, uma explosão. Eu vi. O Fisk colocou armadilhas pelo lugar. Vou enviar um esquadrão de bombas. Vou garantir que ninguém fique no caminho. Cadê ele? O chefe acaba com a gente. Gostou do show de fogos? A gente ainda tem muito mais. A diversão tá só começando. Vou te ensinar, Terry. Acho que são todos. Tudo limpo, suba. Oi, pessoal. Acho que as bombas são parte do plano de fuga do Willy. Acho que estão presos. Vá salvar eles. Nós procuramos as bombas. Pessoal, se afaste! Evacuem o prédio! Tem mais pessoas por ali. Vou resgatar eles. Spider-Man! Não dá pra sair! Estamos presos! Eu levanto. Quando puderem, saiam rápido. Se conseguirem andar, ajudem os gritos, tá bom? Sim. Vai, vai, vai! Obrigada! Ele conseguiu! Vamos! Beleza, Willy. Tô chegando. Spider-Man, é a Yuri. Tá tudo bem, capitã? Poderia estar melhor. Nossos helicópteros não aguentaram. Tivemos que aterrissar o último. Se o Fisk chamar um, não dá pra impedir que ele pouse. Nem segui se ele entrar e sair voando. Por que tenho a impressão de que tudo isso já estava planejado? Porque já devia estar mesmo. Droga. Yuri, mande os paramédicos pra cá, rápido! Estamos tentando. Cuidado! Mais mísseis? Não tem nada, não acho.
Continuem! De bombas passou por isso. Calma, gente, tem pra todo mundo. Desiste agora e eu pego leve. Essa área tá limpa. O esquadrão antibombas deve estar logo à frente. Tomara que estejam bem. Vocês estão bem? Nós já íamos chamar reforços. Deixa comigo. Mostre o caminho. Vamos logo atrás. Tá indo, chefe. Vocês na coleira o tempo todo? Credo, agora essa imagem não sai da cabeça. Então o plano de vocês não deu certo. Que tal o plano B? Levar uma surra. Ele não pode entrar no tiro. Oi, Yuri. Os caras da sua equipe estavam sob o comando do Fisk. A boa notícia é que eles eram a última linha de defesa do Will. Tô na porta do escritório dele agora. Acaba com ele. Agora. Com prazer. Escrevendo a biografia? Não esquece do hífen entre Spider e Man. Prepare o helicóptero. Vai ser rápido. Estou surpreso que chegou até aqui. Mas sua tolice acaba agora. Ah, você sabe que eu ainda tô te vendo, né? 8 anos dessa insolência. Não é pra mim? Não precisava. Preciso de uma abertura. Tá recarregando. O que tá fazendo? Agora! Como isso é possível? Que foi, Willy? Você parece nervoso. Eu vou destruir você! Pode vir com tudo! Me deu abertura.
Estorvo desagradável! Senta aqui! Fica maluco! Todo esse tempo e você ainda não aprendeu! Finalmente vai pra Riker, hein? Olha, acho que você tem mais inimigos lá do que eu. Se você acha que isso é mais do que uma mera inconveniência... Oh, tenho que ir. Olha, boa sorte, Willy. Tô achando que você vai precisar. Idiota! Sou eu que mantenho a cidade em ordem. Um mês! Em um mês você vai sentir a minha falta! O Kingpin vai pra prisão. É o fim de uma era. Acho que eu devo comemorar. Talvez tirar umas férias.